Oi, gente, bom dia. Eu estava aguardando aqui o pessoal entrar, tá bom? Eu vou pegar os slides aqui para a gente compartilhar. Eu já passei no grupo, mas eu vou comentar aqui também, tá bom? Então, a parte do Renato fica a unidade 14, tá? Nessa apostila que começa então a ver todos os sistemas, e eu vou fazer a unidade 13, porque na ordem, se a gente for associar os níveis de organização, a célula forma os tecidos formam órgãos e os órgãos sistemas. Então, como o Renato está fazendo a parte de órgãos e sistemas, né? Eu vou fazer a parte de tecido, que é o que forma os órgãos, tá certo? Então, os tecidos humanos aí, tá bom? Aí, aqui, na aula de hoje, deixa eu só abrir os slides aqui. Ah, antes, gente, agora que eu vi a aula aqui, ó, antes de começar a apostila nova, que eu sei que talvez também nem todo mundo esteja com a apostila nova, eu não dei mamífero ainda, né? Eu dei até aves na apostila antiga. Então, eu vou terminar mamífero e aí a gente consegue fazer um pouquinho da apostila nova, tá? Eu sei que vocês têm uma reunião, né? Eu queria saber se tem algum problema a gente seguir, se acabar essa reunião e eu abrir outra, se tem problema para vocês a gente seguir direto aí, porque depois vocês têm a reunião às 11, pode ser? Ao invés de dar um intervalinho, eu continuar. Pode. Bom, tá bom. Então a gente faz essa aula. Qualquer coisa eu abro uma outra reunião só para a gente finalizar aí. E aí depois eu libero vocês para a reunião, que seria às 11, né? Aí já fica, vocês fazem o intervalo e já ficam livres aí para a reunião. Então vamos terminar a apostila, tá? É a apostila 6. Vou compartilhar o slide aí. Então, é a parte de mamíferos, certo? Então, a gente foi até ave, agora mamíferos. O que que eu quero que vocês continuem tendo em ideia aí? A evolução, né? Então, quando a gente estudou réptil, o réptil conquistou o ambiente terrestre definitivamente, porque a fecundação era interna, os ovos com anexos embrionários, como as aves, né? O ovo pode ser colocado em ambiente terrestre, não precisa ser colocado na água. De modo que houve uma evolução grande. Aí, a partir de ave, o que que a gente considerou? A ave voa, embora também tinham répteis que voavam, né? Mas não existem mais, mas as aves voam, isso facilita bastante a busca de alimento, a fuga do predador. As aves controlam a temperatura do corpo. Isso é uma novidade importante e elas compartilham com os mamíferos. Qual a vantagem do animal ser homotérmico, de controlar a temperatura do corpo? A vantagem é ele conseguir conquistar qualquer ambiente. A partir do momento que ele consegue conquistar qualquer ambiente, ele pode buscar alimento com mais facilidade, ele tem uma sobrevivência maior, né? Sem contar aí que as aves migravam, né? Então, hoje a gente pode perceber que tem mamífero e ave até nos polos, né? Porque eles controlam a temperatura do corpo, então, uma conquista em termos de ambiente bem maior. E o cuidado parental: as aves cuidavam dos filhotes, faziam os ninhos, chocavam os ovos, os filhotes nascem, elas dão alimento. E o mamífero também, e o mamífero melhor ainda. Por quê, gente? Porque o mamífero, a mãe, tem o leite, a glândula mamária. Então, ela não precisa em nenhum momento deixar o filhote sozinho, igual a ave às vezes é obrigada a deixar e buscar alimento, o mamífero não. Então, os filhotes ficam mais protegidos. E outro detalhe, a maioria dos mamíferos tem útero e placenta.
Então, se eles têm útero e placenta, qual a vantagem disso? O filhote vai desenvolver totalmente dentro da mãe, protegido. Não é igual a ave que o ovo fica exposto ao predador, depois o filhote fica exposto, né? Enquanto está se desenvolvendo ali. Não, o mamífero, até o estágio de desenvolvimento final, ele fica dentro do útero da mãe, a mãe vai passando nutrientes. Tem exceção, a gente vai ver. Esses mamíferos que eu estou falando são os mamíferos placentários, que é a maioria, tá? Mas tem duas exceções que a gente vai ver. Então, tudo indica que os mamíferos, ó, eles evoluíram de um animal, de um ancestral chamado terapsídeo. É um réptil diferente dos répteis, do réptil que originou os répteis atuais, tá? Porque quando sugere-se que quando os dinossauros foram extintos, né, por causa do meteoro, que é a teoria, já existiam mamíferos, só que os pequenos mamíferos, e eles não conseguiam dominar porque os grandes répteis dominavam. A partir do momento que os grandes répteis foram extintos, aí aqueles pequenos mamíferos que já existiam conseguiam conquistar melhor o ambiente, né, e evoluíram. Certo? Então, com a extinção dos dinossauros, ó, há cerca de 65 milhões de anos, né, abriu então um caminho para essa classe de mamífero, né, evoluir. Então, aqui surgiram lá na escala evolutiva que a gente já viu, né, os tetrápodas, que são os terrestres. Quando a gente estudou peixe, o peixe então foi o primeiro animal a apresentar membros locomotores, porque transformar as nadadeiras em membros locomotores, porque senão o anfíbio não conseguia conquistar o ambiente terrestre. Então, tetrápoda no sentido de ter membros, quatro membros locomotores, os anfíbios, né? Aí os ovos com casca, por isso que está mostrando o amnion, que é o anexo embrionário do ovo, que foi importante tanto para os répteis quanto para as aves, né? E aí a gente tem um ancestral aqui, que é um ancestral da época dos dinossauros, ó, diferente do que originou os dinossauros, que tem originado então os mamíferos, certo? Então eles chamam os répteis da classe Cenapsida, a ordem Terapsida, né, que viveu aí no Triássico, na era Mesozoica. Então o ancestral aí seria esse animal aqui chamado de Cynodonte, certo? Que originou os mamíferos, ok? Aqui tem um fóssil dele, né? Que os terapsídeos, então, incluem os mamíferos, assim como alguns de seus ancestrais e outros parentes extintos. Então, a partir desse ancestral, originaram todos os mamíferos, né? Aí, o que que ele está colocando aqui nesse slide? Ó, que os primeiros mamíferos, então, eles vieram de grupos dos répteis, terapsidas, que é esse ancestral aí. Desaparecendo os dinossauros, eles conseguiram se espalhar e conquistar os mais diferentes ambientes, né? E aqui está falando, né, que os mamíferos primitivos, eles sobreviveram à catástrofe, né, que levou os dinossauros à extinção, né? E um desses grupos originou, inclusive, um mamífero que bota ovo, né? Que é o monotremado, o ornitorrinco. Não sei se vocês já ouviram falar, mas a maioria dos mamíferos tem placenta, tá? Atualmente, a gente tem 5 mil espécies, né, de mamíferos. Então, são muitas espécies nos mais diferentes habitats, desde os polos, ambiente desértico, aquático, a gente tem mamíferos. Qual é a característica exclusiva? Como a gente falava da característica de ave, né? Aqui tem a característica dos mamíferos, são os pelos, as glândulas mamárias, por isso que chama mamífero. Todos têm glândulas mamárias e pelos, tá? E além das glândulas mamárias, eles têm glândula sudorípara, glândula sebácea, que a gente já vai falar um pouquinho delas. Tem outras glândulas também. Porque peixe tinha glândula mucosa para deixar a pele lisa. Anfíbio tinha glândula para deixar a pele úmida, certo? E agora o réptil, ele tem, não tem glândulas. A ave tem a glândula uropigiana, que a gente viu que é para impermeabilizar as peninhas, né? E o mamífero tem várias glândulas, a mamária, sudorípara, sebácea, tá? São exemplos. O diafragma é um músculo que separa o tórax do abdômen, ele inclusive ajuda nos movimentos respiratórios. Isso também é exclusivo de mamífero. Nenhum outro vertebrado tem diafragma.
E as hemácias, que são os glóbulos vermelhos, né? Que em todos os vertebrados, até ave, eles têm núcleo, é uma célula com núcleo. No mamífero, a hemácia não tem núcleo. Então, isso também é uma adaptação, uma evolução, uma mudança genética que ocorreu ao longo do tempo. E a hemácia não ter núcleo, gente, favorece porque ela tem mais espaço para transportar oxigênio. Então, a oxigenação nesses animais, ela é bem eficiente por conta da hemácia anucleada também, tá? A placenta, que é na maioria, mas embora tenha exceção, ela é exclusiva de mamífero, nenhum outro grupo tem placenta, e pulmões extremamente evoluídos, com uma grande área de absorção, certo? Que são os pulmões alveolares, certo? Aqui eu coloquei então as características básicas, né? Que é a glândula mamária, que todos os mamíferos têm, o leite, que é o alimento do filhote, e os pelos. O pelo, gente, ele é um anexo da epiderme. Aqui a gente tem a epiderme, que é a primeira camada da pele, e ele nasce lá na derme. Tá vendo? Ele tem músculos para quê? Para fazer arrepiar e deitar sobre a pele, e ele ajuda então no controle da temperatura do corpo. Na base do pelo, ó, tem a glândula sebácea. Ela produz um óleo. Aí tem um canalzinho que vai jogando óleo na pele, nos pelos, para não deixar ressecar. Tá? Para impermeabilizar de certa forma também. Nós não temos muitos pelos, mas o animal que tem também ajuda a impermeabilizar. E a glândula sudorípara, ó, na derme também, ela vai ter um canalzinho, ela vai jogando suor até na epiderme, certo? Então, o suor aqui vai. Aí, quando o suor cai na pele, que está quente, ele evapora e ajuda a esfriar a pele. Então, a glândula sudorípara, além de eliminar resíduos, excretas, ela ajuda no controle da temperatura. Aqui você tem o diafragma, que é o músculo que separa o tórax do abdômen, e ele vai ser responsável pelos movimentos respiratórios, da inspiração e expiração. Então, é um músculo colado no pulmão. Isso é exclusivo de mamífero, certo? E como a maioria tem útero e placenta, aqui a figura para, então, a gente representar isso. Então, o embriãozinho, ele fica dentro do útero, né? Aí, o útero aqui, aí vai formar a placenta, que é uma bolsa cheia de líquido, onde o embrião fica. E esse embrião, ele vai ser ligado na placenta pelo cordão umbilical. De modo que aqui passa o sangue do embrião, e aqui no útero tá o sangue materno. A placenta tá colada no útero. Então, todos os nutrientes do sangue da mãe, os gases, oxigênio, substâncias úteis, atravessam a placenta e vão para o sangue do bebê. E todos os resíduos, né? Drogas, estou falando drogas porque aí no caso, se a mãe usar droga, tomar bebida alcoólica, pode passar também através da placenta e ir para o sangue do bebê. O bebê, ele vai eliminar gás carbônico, vai eliminar os resíduos que atravessa a placenta e vai para o sangue da mãe. Então é importante aqui, gente, saber que a placenta, ela é uma barreira de trocas. Não tem mistura de sangue. O sangue da mãe não vai no bebê, o sangue do bebê não vai na mãe. É independente a circulação. A placenta, ela é uma barreira que permite as trocas. Tá? Entre as substâncias do sangue da mãe e do bebê, ok? Mas nem todos têm placenta, tem exceção. Então, ó, veja bem. Então, eu posso chamar de placentários os que têm placenta. Eu acho mais fácil para lembrar. Só que pode aparecer esse aqui, ó, eutérios. Téreos vem de placenta. Eu, verdadeira. Verdadeira placenta, útero e placenta. Significa que eles têm útero e placenta. É a maioria. Eu coloquei aqui alguns exemplos. Mas tem um grupo, gente, que são os marsupiais, que tem uma bolsa, igual o canguru, acho que todo mundo já viu. Eles são chamados de metatérios. Meta de meio, é como se eles estivessem no meio do caminho. Eles não têm útero, mas eles também não botam ovos, igual um grupo aí, que é o grupo do monotremato. Então, meta de meio, eles ficam no meio termo. Eles têm um compartimento aonde o filhote desenvolve, só que ele nasce muito antes, porque não tem útero e placenta. Então ele nasce, aí ele vai para essa bolsa, para esse marsúpio, ali estão as glândulas mamárias, ele vai ficar mamando e se desenvolvendo ali. Como se fosse uma incubadora, vamos dizer assim, essa bolsa, esse marsúpio. Então é o canguru, gambá, coala, tá? São os marsupiais. E os prototérios, pró de primeiros,
os que não têm mesmo útero e placenta, porque eles botam ovos, eles não têm nem compartimentos, é o ornitorrinco e a echidna, que são animais que a gente presencia aí na Austrália, né? Eles têm muitas características de aves, botam ovos, tem bico de pato, pé de pato, cloaca, né? Mas tem glândula mamária e pelo, então não pode ser ave. Tá? Inclusive, o filhote, que tem um bico, ele não consegue sugar o leite, ele tem que lamber o leite, certo? Então, tá aqui, ó, o ornitorrinco, pelinhos, tudo característico, muitas características de aves, mas ele tem glândula mamária e pelo, tá vendo? Ó, pé de pato, bico de pato, e esse aqui é o echidna, que também bota ovo. E aqui os marsupiais, ó. Os metatérios que eu falei, que tem a bolsa, o marsúpio. Então, o filhote aqui, ele já tá bem desenvolvido, mas desde o início do desenvolvimento, ele fica aí no marsúpio para mamar e crescer e desenvolver. O coala, e aqui é um animalzinho, gente, parece um ratinho, mas ele chama cuíca. Ele é típico do Cerrado do Brasil. Ele também tem o marsúpio, certo? É um marsupial, ok? Aqui as características gerais, então, eles têm, todos têm glândulas mamárias, né? E o filhote vai mamar quando é pequenininho para conseguir os nutrientes da mãe. Eles vão conseguir os mais variados ambientes, diversos ambientes, tá? E os pelos vão favorecer a homeotermia, que é o controle da temperatura. Muitos camuflam e muitos têm pelos sensoriais também, certo? Aqui está mostrando que desde réptil, mamífero também tem queratina, réptil, ave e mamífero, para evitar a desidratação. Eles têm as glândulas sebáceas para proteger, lubrificar a pele, né? E as glândulas sudoríparas que ajudam a manter a temperatura do corpo, certo? São muitas espécies conhecidas e geralmente eles dividem essas espécies em ordens. Então, ó, reino animal, filo cordado, classe mamífero. Aí vão ter as ordens. Ninguém precisa saber ordem. Mas, por exemplo, ó, o peixe-boi que vive em água doce, né? Então, ele é de uma ordem que eles chamam de sirenios. Tem vários que são da ordem dos carnívoros. Tem o morcego, que é o único mamífero que voa, que é um quiróptero. Tem os proboscídeos, vamos dizer assim, por causa da tromba. Então, dependendo da característica diferente, vão estar em ordens diferentes. Então, perceba que são muitas ordens, mas não precisa saber ordens, tá bom? Com relação ao tubo digestório, ó, você tem um tubo digestório completo, que começa na boca e termina no ânus, com exceção do ornitorrinco, que tem cloaca igual ave. Então, o alimento entra pela boca, faringe, esôfago, estômago, intestino, terminando no ânus ou na cloaca. E eles têm órgãos anexos, que é o fígado, pâncreas, tá bom? Então, aqui é o caminho do alimento, né? Alguns herbívoros, alguns carnívoros, alguns onívoros, varia bastante. Onívoro, lembra que é o que come carne e vegetal, certo? E tem um grupo, gente, que eu acho que vocês já ouviram falar, nós não vamos detalhar agora. Vocês vão ver isso com mais detalhes na aula do Renato, que ele vai falar do sistema digestório, mas a gente vai ver que tem animais que têm um estômago dividido em quatro câmaras, que são os ruminantes, que é aqueles igual a vaca, que eles falam que engole o alimento inteiro, depois ela regurgita e mastiga. É mais ou menos isso. Por quê? Porque quando o alimento cai na primeira câmara do estômago, existem bactérias que digerem a celulose. Aí, digerindo a celulose, ela vai regurgitar e mastigar e depois engolir de novo. Então, tem animais que têm um estômago um pouquinho diferente, tá? Então, tá mostrando aqui, não é que ela tem quatro estômagos, não. São quatro câmaras. Aí, depois o Renato vai detalhar a função de cada câmara aí. Mas são os animais chamados de ruminantes, certo? O pulmão é extremamente desenvolvido, alveolar, com uma grande área de absorção de gases. Lembrando que tem, então, um músculo diafragma para ajudar nos movimentos respiratórios, certo? O coração dos mamíferos é igual da ave, quatro cavidades, dois átrios e dois ventrículos, totalmente separado, não tem mistura de sangue. Certo? Então, átrio direito, átrio esquerdo, ventrículo direito, ventrículo esquerdo, totalmente separado, ok? A única coisa que eles colocam, gente, é uma diferençazinha que aparece aí, que eu acho que eu não vou cobrar, mas pode ter em exercício, que o coração do mamífero, a aorta, que é esse vaso que sai aqui do ventrículo esquerdo, que vai levar sangue para o corpo inteiro, ó, ela vai para a esquerda. E na ave, a aorta vai para a direita.
É uma diferençazinha aí que tem básica na fisiologia do coração de ave mamífero. O resto é igual. Claro que o tamanho varia, né? Quanto maior o animal, maior o coração, né? E aqui, então, mostrando que a circulação é fechada, né? Circula só dentro de vasos sanguíneos. O coração com quatro cavidades e não tem mistura de sangue, ó. Do lado direito, sangue venoso, que está representado em azul. E do lado esquerdo, sangue arterial, que está representado em vermelho. A excreção desde peixe, dois rins, ureteres, bexiga urinária, só a ave que não tem bexiga urinária, lembra que é para diminuir o peso. Aí da bexiga, a urina vai para a uretra e é eliminada para o meio externo, tá? Então, os rins, dois, ureteres e bexiga e uretra. É claro que o rim, gente, vai evoluindo também, de peixe para anfíbio, anfíbio para réptil, réptil para ave, ave para mamífero. O rim vai ficando mais eficiente em termos de filtração. O sistema nervoso bem desenvolvido, olha só, você tem um cérebro, né? Com uma área muito grande, com muitas células nervosas para muitos estímulos. Os mamíferos, não todos, né? Porque nós, humanos, temos raciocínio, inteligência, mas em geral, se a gente for considerar o cérebro dos mamíferos, ele é um cérebro mais desenvolvido que as demais classes que a gente estudou, tá? Os órgãos sensoriais também são desenvolvidos, olhos. Alguns com boa visão, alguns já têm o olfato mais desenvolvido, então varia de animal para animal, mas os órgãos sensoriais em geral são desenvolvidos. A reprodução, então, gente, a maioria, como tem útero e placenta, a gente chama de vivíparo. O filhote nasce pronto. E placentários, porque tem útero e placenta. Fecundação é interna, o macho passa o espermatozoide para a fêmea. O filhote nasce pronto, portanto, vivíparo e desenvolve no útero e na placenta, placentários. Com exceção, então, aí dos marsupiais, que tem a bolsa, porque ele não tem útero, o filhote nasce antes, mas a fecundação é interna, certo? A fêmea tem o marsúpio, tá vendo? Ó, o filhote põe a cabeça lá para mamar, tem a glândula mamária ali dentro, né? E de qualquer forma, ele nasce pronto, não tem larva. Né? Então a gente diz, não bota ovo. Então é vivíparo, desenvolvimento direto vivíparo. Só que o filhote nasce meio que prematuro e vai ficar nesse marsúpio. E os monotremados, que também têm fecundação interna, só que são ovíparos. Eles botam ovos, igual a ave, né? Pela cloaca, o ovinho, e depois esse ovo vai desenvolver e vai nascer o filhotinho, certo? E aqui eu coloquei alguns exemplos de mamíferos, os ursos. Os morcegos, as baleias, né? Aqui tem a Echidna, que eu falei que também bota ovo, que é da Austrália, o ornitorrinco, os marsupiais, né? Aquele desenho, acho que é o Diabo da Tasmânia, ele é um marsupial, acho que é esse aqui, ó, essa figura aqui, tá? É, o coala, que é marsupial também. Aí tem o grupo da água, né? As baleias, as orcas. Que também são mamíferos, botos, golfinhos, aqui o peixe-boi, que é o maior mamífero de água doce, alguns herbívoros aí, né? O elefante, que tem a tromba, né? Que por isso que eu falei que é da ordem probóscida. Aqui está mostrando os morcegos de novo, o tatu, mamífero, tamanduá. Os mamíferos que vivem nos polos, que têm uma camada grande de gordura, às vezes muitos pelos para suportar a temperatura fria, né? O lobo-guará, típico aí do nosso cerrado, né? Que é o favorável aí para a nota de R$ 200 agora, né? Vai ser o lobo-guará. A onça, o coelho, os ratos são mamíferos. Os macacos em geral, né? Gorilas e as outras espécies, capivaras. Chimpanzé e o homem, né, gente? Então, nós também somos animais aí da classe dos mamíferos do filo dos cordados. Então, a gente encerra essa parte aqui da apostila. Fica aí para vocês também esses últimos exercícios. Quem fizer mamífero pode me mandar que eu anoto. Aí vai ficar já a nota pro quarto bimestre, tá bom? Aí no quarto bimestre já é a tarefa a partir de mamífero. Conforme vocês forem fazendo, vocês podem ir me mandando já, tá certo? E aí a gente então começaria a apostila nova.
Ó, tem 10 minutos dessa reunião, a gente poderia fazer o seguinte, então, eu encerro essa, já abro outra para a gente iniciar a apostila e eu não ter que parar, porque senão eu vou dar 10 minutinhos dela e vou ter que parar e iniciar outra. Então, já vamos iniciar outra, aí eu vou fazer a introdução, aí depois eu já libero vocês, tá? Então, eu vou parar essa reunião aqui, já vou mandar já, tá? Fiquem aí, já entrem no link novo que eu vou mandar no grupo. Até daqui a pouco.